Salve, salve sobreviventes, tudo tranquilo, Iago Games mais uma vez na área, novo vídeo da nossa série Sobrevivendo à Ilha aqui no Ark Mobile. E você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo, já se inscreva, se ativa o sininho para não perder nenhum vídeo sobreviventes. E bom, no último episódio a gente fez as nossas armaduras, tá? Colocamos todas as nossas armaduras e ficou faltando apenas uma armadura, que é justamente a armadura de pele, tá? A armadura de pele, galera, ela é um pouco complicada de fazer, porque a gente precisa de muita, mas muita quantidade de pele mesmo, ó. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, uma bisbilhotada, quanto que a gente vai precisar no total, ó. A gente vai precisar de 80, 96, 56, 40, 48, 100, uns 200... Em média, uns 300 pra cima, tá? Eu posso pegar 500 de pele, sobreviventes. Só que antes de eu ir pra lá, sobreviventes, eu tenho que arrumar uma armadura pra mim, né? Eu não posso ir sem armadura pra lá de jeito nenhum. Bora ver aqui, então, se eu pego uma armadura tech. Que tá passando da hora de eu ter uma armadura boa também, né? Deixa eu ver se aqui a gente tem armadura. Não tem. Nesse outro que a gente tem alguma armadura pronta, também não tem. Deixa eu ver aqui se eu consigo fazer uma tech. Ah, cadê a... A gente precisa dar uma organizada nesses baús também, que, meu Deus, tá muito desorganizado isso aqui. Cadê as facinhas de fazer? Tem uma mais fácil. Cadê? Ou seria essa mesmo? Essa aqui é 15 mil... Ah, aquela aqui, ó. 200, 700... Eu tô precisando... Eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar aquela lá que a gente pôs no stand, tá? E depois eu reformo ela e coloco ela aqui de volta. Vamos levar tudo. Vamos colocar. Preciso arrumar também uma espada boa. Vamos pegar uma boa espada aqui pra gente levar. Eu não sei se eu joguei a BP da espada pra cá. Joguei. Ó, 671. Eu tô precisando de... Eita, vou precisar de ocultar e barras de metal para fazer a espada boa, hein? Ou já tenho uma espada boa aqui? Acho que eu já tenho, né? Ó, 671, já tenho uma espada boa. Show de bola. Então já dá pra gente farmar bastante coisa aqui, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Já tem uma picareta. Eu consigo um machadinho bom também? Porque eu não lembro, galera, qual que farma mais. Se a... Eu acho que é espada, né? Pelo dano, mas... Sabe-se lá, né, ó. Ah, aqui eu vou precisar também de um... É, eu acho que eu vou levar esses aqui mesmo, tá? Pra gente buscar essas peles. São umas 250. Ó, o bom que eu consegui até uma tochinha. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou dormir, tá? A gente acorda e vai lá pro gelo em busca dessas peles. Vamos subir aqui. Pele é uma coisa bem chata de conseguir mesmo, né? Meu Deus. Dormi por 9 horas mesmo. Pele é uma coisa muito enjoada da gente conseguir. A gente despertou já. Beleza. Bora lá então pra gente conseguir essas peles, tá? Eu vou tudo na enxada mesmo. E na enxada, meu Deus do céu, na espada. Porque eu acho bem mais fácil, né, ó. Pior que agora a gente tem que quase que atravessar o mapa pra chegar lá, né, meu Deus. Só pra pegar essas peles. Qual os animais que dão pele, tá, galera? Rinoceronte. É, mamutes. Mamutes acho que não, né? Mamutes acho que não. Castor dá pele. Qual mais que dá pele? Deixa eu ver se eu me lembro aqui, né? São todos que dão pele, né? A maioria dá ocultar. Pele é um ou outro. Eu sei que rinoceronte, mamutes... Ou mamutes não. Não, não sei, tá? Eu não me recordo bem. Bora chegar lá pra gente ver. Bom, sobrevivente, chegamos no gelo, tá? Agora vamos procurar aqueles animais que nos dão pele, tá? A maioria dos animais aqui no gelo dão pele, tá? A maioria, não são todos. Igual aqueles megaloceros, os tigres não dão, as gentaves não dão. Deixa eu ver aqui o que mais. Cadê os animais daqui, gente?
Cadê? Estão todos sumidos. Aqui, ó. Vamos ver se o mamute deu. Eu não me recordo do mamute, tá? Deixa eu ir naquele Rex ali. Ele vai vir aqui. Eu sei que o Rex não dá, tá? O Rex eu tenho certeza. O Rex é ocultar. Agora o mamute. É o mamute também. Não, o mamute dá ocultar e pele ao mesmo tempo, né, ó. Mas é bom os rinocerontes, tá? Os rinocerontes são os que dão mais aqui. E só por causa que a gente quer os rinocerontes, a gente não vai achar um. Você quer. Ali, ó, ali tem um, ó. Os rinocerontes dão bastante ocultar. Se der pra gente pegar uns 500, né? Muito bom. Ó, eu já consegui 10 peles. O ruim, galera, é que você vai conseguindo. É de pouquinho em pouquinho, né? Você não junta de uma vez, ó. Igual aqui, ó. Eu já consegui só 13, né? Então você vai conseguindo bem de pouquinho. É bem complicado conseguir pele mesmo. É uma coisa muito difícil. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Regsex não dá pele. Ó, mais um refrigerante. Meu Deus do céu, um rinoceronte. Ó, aquela outra lá eu consegui 10 na espada, tá? Vamos ver. Quanto que eu vou conseguir essa aqui na picareta? Eita, tem um trem me atacando. Ah, o senhor lobo. Lobos não dão pele, né? Ou dão? Acho que não, né? Não. Dão pele esses lobos, ó. Vou pegar a picaretazinha aqui. Ó, farmei mais pele aparentemente, né? Ó, picareta. Sai pra lá. Acho que os lobos, galera, vai ser bom a gente matar eles também. Sabe aonde? Na caverna da Radiwood, não, na caverna do gelo, a Hard, tá? Porque lá, ó, duas peles só, tá vendo, ó? Duas. É bom você matar e farmar com a picareta, que a gente vai farmando mais peles, ó. Ó, essa aqui eu farmei 8 peles, tá vendo? Então é bom a gente farmar com a picareta. Ah, a caverna aqui, ó. Lá a gente consegue, mas vai ser de monte também, né? Então vamos tentando aqui o que quer ver que a gente consegue. Ó, tem mais um lobinho aqui. Na verdade são dois. Ó, tchau. Mais um, tchau. Mais um, tchau. Eita, mudei. Não muda. Ai, meu Deus. Foi lá nas jantadas. Ih, pior que ele farmou o outro, hein? Caraca. Deixa meu lobo. Então, me deixa minha gentávis quieta. Vamos farmar ele também. Mas esse aqui deu bem pouco, né? Deu só 4. Ó, já consegui na minha contagem 67, ó. Um pouquinho vai indo, né, ó. Aos pouquinhos vai indo. Eu joguei umas 500 para sobrar, tá? Mas se a gente conseguir aí, eu acho que umas 350, 400, eu acho que é suficiente, né? Ó, cadê que tem mais lobos? Ó, vamos pegar esse lobo aqui. Farmei 4 peles, que adiantava. Zé, a picareta realmente é a que farma mais, tá? O Chalicotério, eu acho que ele não dá pele, né? Tenho quase certeza. É, não dá pele, foi o que eu pensei. Eu tomei topor. Adiantáveis não dão pele. Isso aqui é certeza também. Mas caraca, vocês estão gostando de atacar minha outra gentaves, hein? Que inveja, só por causa daquela colorida. Cadê os rinocerontes desse local? Ó, ali tem um, ó. Vamos lá naquele rinoceronte ali. Ó. Vamos aqui, mata ele e vamos farmá-lo. Ó. Consegui mais 20 peles, ó. Os rinocerontes são os que dão mais pele, tá? Os rinocerontes, vamos focar nos rinocerontes. O único problema é a gente achar um rinoceronte, né? A gente tá achando meio que isolado os rinocerontes. Não tá achando de monte. Se achasse de monte, era bom. Mas fazer o quê, né? Não, eles são mamutes, ó. Tem um rinoceronte de lá, ó. Vamos na picareta mesmo matar esse rinoceronte. Ó, mais 21 peles, ó.
Aos pouquinhos vai indo, ó. Deixa eu ver aqui, já temos... Acho que não faz na mão, né? A de pele. Não, a de pele não faz na mão, não. Ela é feita na... No replicador tecla mesmo, ó. Já temos 127, tá? Tamo indo bem, tamo indo bem. Vamos focar mais nos rinocerontes, ó. Aqui tem mais um. Mais um rino. Ele tá rindo ou tá chorando? Que piadinha ruim. Ainda tomei dano. Sai pra lá. Olha. Era bom uma arma de longo alcance aqui, né? Pra gente não tomar dano. Mas fazer o quê, né? Ó, ali tem... Aqui já acaba o gelo, né? Então tem que ser mais pra cá se a gente quiser ver se a gente acha algum rinoceronte. Ou aquilo não dá. Ó, mais um rinoceronte ali, ó. Pouquinho, pouquinho, tamo indo. Vou dar uma de espadada nele. Que vai ser só uma, ó. Ó, falei? Caraca. Farma antes dos lobos. Caraca. Achei que eu ia ficar sem. Matou. Não, vai farmar meu lobinho, não. E eu vou farmar ele. Sai, sai pra lá. Sai, sai. Show. Farmando toda hora meu lobinho aqui, ó. Ó, vamos jogar essas carnes pra cá. Tudo isso aqui que a gente não vai usar, joga pra cá. Pode soltar, solta, solta. Ó, já temos quase 200, hein, ó. Tamo indo bem, tamo indo bem. A gente acha mais uns 5 rinocerontes aqui, capaz que fica bom. Eu acho. Acho que uns 5 dá. Depende muito da quantidade que a gente farmar também, né. Vamos ver se a gente acha mais rinos aqui. Esse aqui é o mamute. Cadê os rinocerontes? Não tem nenhum aqui? Ó, aqui acabou o gelo, né? Pra lá. É, pra cá acabou também. Vamos ter que ir pra lá. Ó, xalicotério. Xalicotério não queremos, porque não nos dá pele. Os pinguins também, né? Eu acho que os pinguins dão também, mas bem pouco, né? Eu acho que dão também. Faz tempo que eu não farmo pele, pra ser sincero com vocês. Aí, ó, beleza. Opa, tem mais um rinoceronte ali atrás, ó. Que maravilha, ó. Eita, como assim? Você ficou puto que eu matei seu amiguinho? Do nada você veio pra cima? Como assim? O que, que eu te fiz, meu querido? Ó, vamos ver aqui, a gente já tem 254, ó, tamo indo bem. Não. Ó, mais um rinoceronte aqui. Caraca, do nada, por lovia, velho. Ainda bem que... Caraca, olha onde é que eu fui parar, velho. Ah, essa aqui eu perdi pele. A por lovia... E ela tá por aqui ainda, ela não morreu. Ela vai tentar me atacar. Ei, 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 ei. Sobe! Sobe! Se a pulovia tivesse atrás de mim, eu tava lascado. Ó, já temos, ó, mais 4 peles daqui. Já temos 273. Ó, ali tem mais 2 rinos, ó. Que maravilha. Só que eu acho que eu vou bater num, o outro vai vir pra cima, né? Então vamos bater no que tem menor vida primeiro. Isso aqui. O outro já tá vindo pra cima com tudo. Opa, beleza. Matei os dois. Bora farmá-los. Ó, esse aqui eu consegui... Não deu pra contar. Volta aqui. Onde é que está? Eita, eu dei um pulão, velho. Ainda bem que eu tô de tech. Eu não tomei dano. Sai, Gentavis. Sai, Gentavis, querendo roubar meu rango. Sai pra... Não é possível. Vou dar um jeito nessas agendadas. Show. E show você também. Fica atrapalhando as pessoas. Oh, será que eu já cheguei nos 300? 325, ó. Eu acho que já dá pra fazer as armaduras, tá? É achismo, tá? Então, pra ser sincero, eu não sei. Porque eu não fiz a conta exata do que a gente ia necessitar.
Mas eu vou aproveitar que eu tô aqui e vou tirar uma dúvida. Os pinguins, eles dão pele também? Eu acho que sim, eu acho que não. Não me recordo, não sei. Vamos fazer o teste. Cadê os pinguins? Ah, tô próximo da cratera aqui, né? Ó. Onde era a nossa antiga base? Não, não. Não, não. Cadê os pinguins daqui, gente? Estão todos desaparecidos? Acho que aqui é perigoso ter, né? Aqui é muito provável que tenha. Não é possível que aqui não vai ter um pinguinzinho. Os pinguins estão extintos aqui? Opa, mais rino, não vou perder, não. É que é meio difícil da gente farmar mesmo. Eita, dá mais um nele! Dá mais um nele! Seu lazarento! Quase que a gente morre ainda. Caraca! Beleza. Se eu não achar nenhum pinguim aqui, vai ficar aberta essa curiosidade. Que eu vou precisar retornar à nossa base pra gente fazer essa armadura. Caraca, mas cadê os pinguins, velho? Os pinguins foram extintos? Estão extintos os pinguins mesmo. Nenhum pinguim, velho. Como assim? No gelo não ter pinguim? Não tem como isso. É impossível. É impossível no gelo não ter pinguim. Super impossível. E não tô achando um mesmo, hein? Caraca. É. Acho que não vamos ter mesmo, não. Vamos retornando então lá pra nossa base, tá? Pra gente fazer essa armadura faltante pra gente finalizar a nossa coleção. Aí fica show, hein? Top, vou indo de olho, porque se eu encontrar algum rinoceronte pelo caminho, é lógico que eu vou matá-lo, né? Pra gente pegar nossas peles. Ó, vamos voando até baixinho aqui. Olha, ainda que tem uma Purlovi, ó. O bom que eu gosto, galera, da estamina da Gentavis, porque ela atravessa o mapa tranquilamente sem precisar parar, tá? E a velocidade dela tá boa, tá 200%, com um colarzinho ainda, ficou muito top mesmo essas jantaves. Então vamos atravessando aqui todo o mapa, até a gente chegar do outro lado. Como assim? Eu, hein? Agora que tá todas as peles aqui, bora fazer, ó. Vamos por partes aqui, calça aqui e manoplas, ó. Ainda sobrou 66, show de bola, hein? Muito top, são. E a armadura difícil que foi fazer, hein? Meu Deus do céu. Bora lá então que a gente coloca essa armadura aqui. Não, peraí. Ela tem que vir. A gente vai ter que fazer uma alteração aqui, hein? Ela tem que vir aqui, na verdade, né, ó. Tem que vir aqui, ó. Opa, peguei foi o pedestal junto. Não era pra pegar o pedestal junto? Caraca. É pra ela vir aqui, ó. Essa armadura vem aqui. Beleza. Aí depois essa de montinho vem aqui. Que aqui vai de ferro. A de montinho vem aqui, ó. Que ela é uma das mais fortes. E a Tech vem aqui, que ela é a poderosa. A Tech é a mais poderosa de todas. A Tech aqui tem uma que dá 7K de armadura. A mais poderosa que eu pelo menos tenho, né? Não sei se ela é a mais poderosa, assim, né? Pensa numa bichinha difícil de fazer. Agora sim, ó. Todas as armaduras estão aqui. Agora depois a gente tem que fazer todas as armas também. Então a gente tem muita coisa aqui para organizar no lugar para ficar uma base totalmente top, hein? Curtiu? Gostou? Rebenta aquele like que ajuda demais o canal. E se possível, compartilha esse vídeo com seus amigos. O vídeo de hoje então vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, já deixa aquele like. Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e fui!